Oriki, Exu. Exu, Laroye. Exu, Peleu. Okanamaho. Ayon Rabata, Worin Oja, Oin Sese. Seguria Labaja, Olofin. Apecaho. Omonise Gun Mapo. Unkoo. Exu, Paon Sekimo. Exu, Geru Oba, Onimimi. Exu, Fumi. O forse mopele orisha. Exu, alaiki ajuba. Axé. Exu Laroye. Elogiado é Exu, o mensageiro divino. Exu, eu chamo a você por seu nome de elogio. Exu, guia minha cabeça para minha rota com destino. Exu, eu honro a sabedoria infinita. Exu, ache lugar onde submergi meu sofrimento. Exu, dê força para minhas palavras de forma que evoque as forças da natureza fortemente. Exu, nós pagamos nossos cumprimentos dançando em círculo. Axé.